Supremo Tribunal de Justiça formou maioria para que o ex-jogador Robinho cumpra pena no Brasil pelo crime de estupro coletivo cometido contra uma jovem em uma boate em Milão. Ele foi julgado e condenado na Itália a 9 anos de prisão. O voto do relator do caso, ministro Francisco Falcão, foi acompanhado por 8 ministros. Só houve 2 votos divergentes. A Corte Especial do STJ, formada pelos ministros mais antigos do tribunal, também determinou que Robinho deve ser preso imediatamente, em decisão que deve ser cumprida pela Justiça Federal de Santos, onde Robinho mora. Bem, a defesa do ex-jogador vai apelar da decisão em 2 instâncias, ao próprio STJ e também ao Supremo Tribunal Federal. Ao mesmo tempo, os advogados de Robinho vão apresentar um pedido de habeas corpus para evitar sua prisão imediata. O pedido é que ele possa aguardar o julgamento dos recursos em liberdade. Robinho foi condenado a 9 anos de prisão pela Justiça da Itália por um crime de estupro ocorrido em 2013. Quando houve a decisão em última instância, em janeiro de 2022, Robinho já estava no Brasil. Como o país não extradita seus cidadãos, a Itália pediu o cumprimento da pena em território brasileiro.